Agora sim, tá vendo? Vai cruzar. Bom dia a todos. Vamos iniciar mais um plantão de dúvida, uma oficina de prática. E hoje é a oficina de prática da pós de Direito Civil, de Processo Civil, com ênfase em Direito, Família e Sessões. Eu quero trazer para você hoje um assunto muito importante. Como que funciona o plantão de dúvida? O plantão de dúvidas ou oficina de prática? O professor, o coordenador, sempre traz um assunto atualizado, um assunto que o professor percebeu que muitos alunos ficaram com dúvidas, um assunto que merece aprofundamento, uma jurisprudência nova, uma doutrina nova. Então, sempre assuntos para complementar a nossa pós e aumentar o nosso nível de qualidade da pós. O plantão de dúvida é para isso. Mas, principalmente, o plantão de dúvida e oficina de prática é para que você, como advogado, advogada, tire as suas dúvidas. Então, você que é advogado, advogada, separa no Google Drive ou no Word todas as dúvidas que você tem do seu escritório, casos práticos. E aí copia e cola e joga aqui no chat para que possamos responder na hora, ao vivo. Nós vamos responder ao vivo para você. Então não perde essa oportunidade não, porque o plantão de dúvida é para isso, para que possamos resolver essa situação de dúvidas jurídicas, práticas do dia a dia da advocacia, tá bom? Então parabéns para você que está assistindo aqui, nós estamos em outras redes sociais também. Quero desejar bom dia aqui, o Max está aqui, querido Max, bom dia. Ezequiel também está aqui conosco, o Rogério, que é defensor público, é aluno nossa pós. Rogério, excelente defensor público, levantando sempre causas importantes sociais. O Garcia, que é oficial de cartório, que está aqui conosco, é aluno da pós também. A Juliana, também nossa aluna da pós. Juliana, que é promotora, né, Juliana? Promotora. Juliana é promotora, também nossa aluna da pós, promotora de justiça. Então nós temos muitos advogados e advogadas, mas também outros operadores do direito, todos eles preocupados em se atualizar. Parabéns para você. Recados importantes como sempre, hein? Material de apoio sempre no primeiro bloco, sempre no primeiro bloco. Tem que assistir 6 minutos para pular para outra aula. Assista na plataforma e não no YouTube. Não é o caso do plantão de dúvida, mas as aulas devem ser assistidas na plataforma. E quero convidá-los a fazer as outras pós também. Tem a pós direito imobiliário, tem a pós direito registrar notarial com ênfase em regularização de imóveis e advocacia judicial, a pós de contratos e direito consumidor, direito securitário, a pós direito médico, fenomenal, sensacional. Após de previdenciário com trabalho, após de direito penal, né, para advogado criminalista. Então não deixe de estudar. Tem vários cursos gratuitos, vários cursos pagos, mas com preço acessível. Então estuda, estuda que a vida muda. É uma forma de você ajudar o seu cliente, não errar, não prejudicar o seu cliente, tá bom? Vamos juntos? Vamos iniciar então esse plantão de dúvida maravilhoso aqui da Pós Direito Civil? Mais um, hein? Mais um plantão. Que legal. Nós vamos conversar nessa aula. Nós vamos conversar, sim. Você vai aprender tudo sobre divórcio. Muitas dúvidas, muitos boatos. Hoje em dia é fácil ligar uma câmera e sair gravando um vídeo e falando qualquer bobagem, né? O YouTube, conversando com os alunos, conversando também com o pessoal que não é da área, mas é uma realidade, o YouTube ficou muito poluído. Muita propaganda que não tinha, né, gente? É cansativo, o professor gosta muito de escutar música, muita propaganda. E além da propaganda, das propagandas, são várias num vídeo, você também tem esse problema, porque todo mundo começou a gravar vídeo no YouTube, só que o problema é que a pessoa não está preparada. Gravar é fácil, mas quero ver ter conteúdo. Então, o problema é esse. Você tem que escolher realmente um professor que você conheça, uma professora, um sindicato, um site específico que você sabe que pode confiar naquelas informações. Vamos iniciar a nossa aula, o nosso curso aqui de divórcio, passo a passo, tá? Eu tenho certeza que após essa aula, essa conversa, você não vai ter mais dúvida em relação ao divórcio judicial, divórcio consensual, separação, partilha de bens, pensão, exoneração de alimentos, você não vai ter mais dúvida em relação aos principais pontos do direito de família vinculados ao divórcio, como até a retificação de isto público, a mudança de nome. Então, tudo foi elaborado aqui com muito carinho para você ficar muito forte nesse assunto e ninguém te enganar, tá bom? Então, conto com a sua presença aqui. Eu peço que você tenha um caderno em mãos, um notebook, não sei como que você vai anotar, mas anote, porque vai fazer a diferença na sua vida. E nós vamos tratar, inclusive, das precificações, ok? Muito importante. Vamos lá. O que eu quero trazer para você? Antes de tudo, um bom curso, forte, começa com a evolução, com a origem. E eu quero trazer para você a evolução da lei do divórcio no Brasil. Tá? Eu acho que é muito importante a gente começar do começo, né? É assim que tem que ser. Em uma, cada
pelo menos um a cada três casamentos no Brasil terminam com divórcio, a separação. A pesquisa revelou isso. Revela o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, ele revelou numa pesquisa, a última que foi feita, que cada três casamentos, um dá divórcio, um dá separação. Então, o Instituto de Geografia e Estatística, o IBGE. Os dados, gente, são um reflexo, sim, das facilidades da dissolução desse tipo de sociedade, a sociedade conjugal, trazidas pela lei do divórcio, que é a lei 6.515 de 77, que vai completar mais de 45 anos, já completou mais de 45 anos no Brasil, né? Então, já temos uma lei muito antiga, tanto é que nós temos aí muitas normativas para regulamentar. As principais alterações em relação à lei do divórcio, nós vamos digitar uma por uma, e eu trago a evolução do divórcio no Brasil. As últimas pesquisas revelam, e as pesquisas das ANOREGs e também associações de direito civil, entre elas o IBGE, mostram também que o Brasil registrou 750.746 casos de casamentos cíveis nos últimos anos, né? E no mesmo período foram registrados 331 divórcios. É muita coisa. Em primeira instância, ou por escritura extrajudicial. Né? O menor número foi em 2015. Faz tempo, hein? O menor número foi em 2015. Nessa comparação com os dados, desde 1984, percebemos que houve, sim, pedidos de divórcio. Isso aumentou, o fluxo de divórcio aumentou muito pela facilidade. Antes da lei do divórcio, o casamento ele era pautado, sim, pelo vínculo indissolúvel. Era muito difícil você se divorciar. A minha falecida avó sempre comentava comigo, ela foi divorciada, era uma dificuldade tremenda se divorciar. Era terrível, não socialmente, mas juridicamente. E tudo mudou. As pessoas casavam e ficavam atreladas, vinculadas até o final da vida. Isso é fato. Então, nós tivemos uma mudança muito grande em relação a isso. Eu quero trazer para você o que é o divórcio. O divórcio é o rompimento legal e definitivo do vínculo do casamento civil. Esse tipo de separação ele foi instituído oficialmente no Brasil com a aprovação da Emenda Constitucional 9, uma emenda do dia 28 de junho de 1977. Então, a primeira emenda constitucional que foi falar de divórcio não é a 66 que está todo mundo acostumado. É a Emenda Constitucional 9, que ela é de 77. Essa emenda ela foi apresentada na época pelo senador Nelson Carneiro, que causou várias reações, assim, várias polêmicas no Brasil, foi muito falada pela mídia naquela época. Qual que é a lei do divórcio? A Emenda Constitucional 9 de 77, por sua vez, ela foi regulamentada pela Lei 6.515, então anota aí, 6.515, do dia 26 de dezembro do mesmo ano, de 77, que ficou conhecida como Lei do Divórcio. Então a Lei do Divórcio é a 6.515. É importante bater um papo sobre isso. Contudo, as mudanças foram necessárias, né, várias mudanças, de forma a diminuir a intervenção do Estado na vida dos cidadãos, seguindo o fluxo, né, do Estado Democrático de Direito da Constituição de 1988. Então, esse era o objetivo. Quero trazer algumas curiosidades para você, algumas curiosidades importantes. Quem foi a primeira mulher a se divorciar no Brasil? Os avanços da lei do divórcio, em mais de 47 anos, foram comemorados pela juíza de paz, ela ficou muito conhecida, Aretuza Figueiredo Henrique Silva de Aguiar. Aretuza Figueiredo Henrique Silva de Aguiar. Ela foi a primeira mulher a se divorciar no Brasil, a Aretuza, no dia 29 de dezembro de 1977, 3 dias após a entrada em vigor da Lei 6.515. A juíza e seu ex-marido foram ao cartório, isso em Niterói, no Rio de Janeiro, e solicitaram a conversão de até então do desquite em divórcio. E a homologação do pedido foi obtida em um dia. Hoje, muito mais fácil, muito mais simples, mas naquela época era tensa coisa, era difícil, complicado. Né? Então nós tivemos aí, de fato, esse primeiro caso. Antigamente, como funcionava? Então presta atenção aqui, vamos lá. Começar do começo, hein? Antigamente eu tinha que fazer a separação,
Depois do lapso temporal, eu fazia o divórcio. Não existia divórcio extrajudicial. A separação tinha que ser feita, judicial. Essa separação poderia ser consensual ou litigiosa, com briga ou sem briga. Depois de um certo lapso temporal, eu convertia isso em divórcio. Tinha que fazer uma outra ação que era chamada. Chamada não existe, né? Ação de conversão, separação e divórcio. Custo para as partes, processo para o Poder Judiciário, afogando ainda mais o judiciário, cheio de serviço, com a lentidão do judiciário. Então, a separação consensual naquela época só podia ser decretada após 2 anos de casamento. Uma regra também. A separação, para que eu pudesse separar, olha que absurdo. É absurdo, né? Eu tinha que ter 2 anos de casamento. Isso aparecia nos termos do artigo 4º da Lei de Divórcio. Só conseguia pedir a separação com 2 anos de casamento, com o pedido homologado para o juiz. Havia também, gente, a possibilidade de pedir a separação litigiosa, mas tanto a separação na justiça quanto a consensual não acabavam com o casamento, porque tinha que fazer o divórcio. Era necessário o divórcio, que só poderia ser pedido, no mínimo, após 3 anos da separação judicial. Isso também aparecia lá nos termos do artigo 25 da Lei do Divórcio, a Lei 6.515. 3 anos! Eu fazia a separação, depois 3 anos. Tinha que ter 2 anos de casamento para poder pedir a separação, depois de 3 anos eu podia converter em divórcio. Então, bem complicado. A modalidade divórcio-conversão, isso ocorreu, isso é utilizado até hoje, porque tem situações que você assume um caso que o cliente fez só a separação, então precisa converter em divórcio. Então é uma medida judicial que nós usamos até hoje. Mas isto é, depois da separação judicial, por 3 anos o casal poderia requerer a conversão da separação em divórcio. Aí, gente, abria também a possibilidade do divórcio direto, mas somente para os casais separados de fato há mais de 5 anos. Então, no dia 28 de junho de 1977, nós tivemos aí a primeira alteração, a possibilidade do divórcio direto, mas tinha esse lapso temporal, somente para os casais separados de fato há mais de 5 anos. O divórcio só era permitido uma vez também, uma única vez. Olha só, hein? Complicado, né? A Constituição Federal de 88, em sua relação original, também havia diminuído os prazos do pedido de divórcio. Divórcio indireto após 1 ano da separação judicial. Era 3, lembra disso? Divórcio indireto após 2 anos de separação de fato. Então, primeira alteração. Aí vem o regime da alteração da Emenda Constitucional 66 de 2010, que trouxe o divórcio direto, direto de verdade. Não precisa fazer mais separação para fazer divórcio. Sensacional. Essa emenda separou a água do vinho. Ela simplificou o pedido de divórcio. Aparecem outras alterações no decorrer desses fatos, a evolução histórica do divórcio. Simplificando com um pedido no cartório. Foi um outro avanço, né? Um avanço do processo de separação legal no Brasil, foi a lei, anota aí, a Lei 11.441. Essa lei, a 11.441, do dia 4 de janeiro de 2007, ela trouxe um outro avanço importante. A legislação brasileira possibilitou que o divórcio e a separação consensual pudessem ser requeridos em cartório, sem a necessidade de recorrer à justiça. Legal, né? Outro avanço importante. Mas essa facilidade é somente para casos em que as partes concordam com a separação, ou seja, é consensual, sem litígio, sem briga, e não estão, trazendo a possibilidade de gerar o divórcio para quem tem briga em relação ao patrimônio, a litígio. Então, ainda é questionada essa lei em virtude disso. Mas essa judicial sempre foi assim, né? Essa judicial nós não podemos ter briga, não podemos ter litígio, sempre foi assim, mas ainda é questionada em virtude disso. Outro detalhe, não pode ter menor, envolver menor esse divórcio, e nem incapaz. Cuidado, por quê? Nós já temos algumas alterações, nós vamos explicar também. Em relação ao menor incapaz, a ideia é que passe pelo MP, Ministério Público, para que ele possa se manifestar. Por isso, o cartório também, além de ser um pedido consensual, também não pode ter menor incapaz. Mas nós vamos trabalhar isso também, vamos estudar isso também. Vamos lá. O divórcio consensual é interessante, porque não tem briga. Ele acaba sendo mais rápido. Dá para fazer no cartório, se não tem menor, se não tem incapaz. Em regra, tem exceções.
Ele é interessante também, o divórcio consensual, porque eu consigo usufruir de outros pedidos, como a fixação de guarda, a regulamentação de visitas, a pensão alimentícia. Quando eu faço um divórcio litigioso, o Brasil é muito grande, nós não temos padrão para nada, muitos estados, existe um entendimento do TJ que devem ser feitas ações separadas. Ação de guarda, ação de alimentação de visita, ação de pensão, porque existem leis próprias, leis esparsas. Alguns estados entendem que deve ser aplicado o princípio da celeridade, mesmo sendo um divórcio contencioso, né, litigioso, eu posso vincular esses pedidos na mesma ação, que seria a ação de divórcio. Mas isso não é majoritário, não, é minoritário. Hoje nós temos aí poucos estados que têm esse pensamento, entre eles Tocantins. Né? Os juízes de Tocantins, alguns, né, entendem que sim, é possível, mas a maioria, se você for ver no Brasil, de norte a sul, se você distribuir uma ação de divórcio litigioso, normalmente o juiz, a juíza, o magistrado pede para separar, pede para você desistir do pedido e manter somente a ação de divórcio. Tá? Nós vamos conversar sobre isso também. No caso da pensão alimentícia, poderá fixar, se o divórcio for consensual, também, a depender do caso, a pensão do cônjuge. Um dos cônjuges pode receber pensão desde que ele tenha dependência financeira, dependência econômica, né, ou ainda uma situação grave de saúde. Por exemplo, esse é o entendimento do Poder Judiciário. Deixa eu voltar um pouquinho aqui na emenda constitucional de 66 de 2010. Essa emenda constitucional, de fato, ela trouxe um grande avanço, que é o divórcio direto de verdade. Não preciso mais fazer a separação. Sem a prévia separação, já consigo fazer o divórcio. A emenda constitucional 66 de 2010, em 2010, essa medida facilitou os pedidos de divórcio. Ela foi aprovada pela chamada emenda constitucional 66 de 2010, apelidada como a emenda do divórcio. O divórcio, a partir dessa emenda, ele pode ser concedido sem prévia separação. As pessoas não precisam mais se separar e esperar determinado tempo para se divorciar. Tampouco precisando de autorização e o consentimento do outro cônjuge para tomar tal atitude, tal decisão. Elas podem se casar hoje e se divorciar amanhã. É uma realidade, né? Nós podemos casar hoje e se divorciar amanhã. E é uma grande evolução, considerando que a possibilidade de divórcio no Brasil era uma negação total, né? De fato, era uma negação total. Como que ficou, né, em 2023? Como que ficou isso agora? O divórcio envolve procedimentos muito mais simples do que antigamente. Não temos o que falar em relação a isso, um avanço maravilhoso. Não precisa mais passar, não precisa mais levar ao Poder Judiciário obrigatoriamente, dá para escapar, dá para ir para o cartório, dependendo da situação, se cumprir os requisitos. Eu consigo fazer o divórcio direto, não fazer mais a separação. Então, muita coisa melhorou. O divórcio pode se dar de duas maneiras, então. A extrajudicial, cartório, tabelião de notas, que vai lavar a escritura pública de divórcio, tabelião de notas, hein? Depois eu pego essa escritura pública e tenho que registrar no cartório civil que eu casei, e se essa escritura pública tiver partilha de bens, eu vou também levar nos cartórios de imóveis dos respectivos imóveis, ok? E é pela via judicial, então temos dois caminhos aqui. O que diferencia uma opção da outra é a existência ou não de litígio e de filhos menores ou incapazes que precisam de curatela após a maioridade. O divórcio consensual, realizado em cartório, tabelião de notas, pode ser feito em qualquer tabelião de notas. Eu não preciso fazer o tabelião de notas por competência, vinculado, mais próximo à minha casa. Não, qualquer tabelião de notas. Quando há consenso e não há filhos menores ou incapazes, é possível que o divórcio aconteça no cartório com muita facilidade. Mas é necessário o advogado, né? Então o cliente, você tem que explicar isso para o seu cliente, para que possa representar uma ou ambas as partes. Pode ser um advogado, como é consensual, para as duas partes, fazendo com que as partes gastem menos, porque vai gastar um honorário só. Os documentos necessários para o pedido é a certidão de casamento atualizada, comprovante de endereço e, se tiver, a escritura pública de pacto antinupcial, tá? Se houver, se existir. Caso existam bens, poderá ser feita a partilha desses bens dentro dessa escritura pública. Lembrando que aí eu preciso dos documentos dos imóveis, né? Esses documentos são a certidão de propriedade, seja matrícula ou transcrição. Se tiver outros bens, os documentos, como documento de carro, moto, caminhão, também. Aí eu posso também, nessa escritura pública, mencionar também a partilha de bens domésticos, né? Chamar a geladeira, fogão, isso acontece muito. Então, posso, televisão, posso fazer isso também, devo fazer também. A listagem de todos os bens devem ser, de fato, ou de forma anexa ou conjunta na escritura pública. Então, muito tranquilo. Quero trazer para você a definição de alimentos também. O divórcio
na via cartorária, é possível definir que haverá ou não pagamento de alimentos a uma das partes, tá? Então, dá para definir isso também. E mais vale aqui ressaltar também que para o divórcio possa ser realizado no cartório, o extrajudicial, o termo é extrajudicial e não administrativo, a mulher não pode estar grávida também, tá? Ou pelo menos não pode ter conhecimento da gravidez. É outro ponto também que muitas vezes a gente esquece. Tudo isso é para que os direitos da criança sejam assegurados. Após a conferência de todos os documentos e pagamento dos tributos, né, o cartório irá marcar uma data para assinatura dessa escritura pública, onde o advogado vai comparecer, vai assinar também, e ela produz efeitos imediatos, sem a necessidade de homologação judicial. Não resta dúvida em relação a isso, tá? Quero lembrar também que nós podemos voltar a utilizar o nome de solteiro ou de solteira no divórcio. Ah, professor Júlio, mas só a mulher passa a usar o sobrenome do homem? Não. Eu tive alunos que, quando casaram, eles trocaram o sobrenome. Cada um tem uma forma de pensar e fizeram isso. Então, o divórcio, ele pode fazer sim com que você retifique seu nome, conserte seu nome. Volte a utilizar o nome de solteiro ou solteira. E o casamento também é uma situação que pode possibilitar sim a mudança no nome, no caso, o sobrenome. Você pode passar a usar o sobrenome da mulher ou a mulher usar o sobrenome do marido, tá? Então, não é só o marido. Eu tenho um cliente aqui que ele passou a usar o sobrenome da mulher, a família conhecida na política, Tuma. Por quê? Porque ele entendeu, na carreira política dele, era melhor ele usar o sobrenome da mulher. Então, quando casou, ele passou a usar o sobrenome da mulher. Isso é muito comum também. Como eu falei desses dois alunos, que trocaram sobrenomes. Então, vai de gosto, né? Vai de vontade. O divórcio judicial, gente, o que eu quero trazer para você? É o divórcio que ocorre quando houver divergência entre os cônjuges. É também quando existe filhos, né, menores, incapazes, uma vez que será necessária a definição de pensão alimentícia, guarda, anotação de visita, partilha de bens também. Nesse caso, será necessária a propositura da ação e uma vara de família. Quando tem vara de família, é a vara especializada. Vara de família sucessões. Quando não tem, a vara cível. Tem muitas regiões, municípios que não tem, né, cidades pequenas, que é vara cível e julga tudo. Normalmente, as regiões maiores, grandes metrópoles, nós temos aí as varas especializadas em divórcio, né, que são chamadas de varas de família. É importante salientar também, gente, o seguinte: no que tange à partilha de bens, caso as partes não cheguem a um acordo no curso do processo de divórcio, é possível que esse assunto seja discutido posteriormente ou em autos apartados, tá? Hoje, uma estratégia muito legal é você pedir antecipação do divórcio, a tutela antecipada do divórcio, e o divórcio continua somente em relação aos bens, a partilha de bens. Dá uma estratégia muito legal para você usar, advogado, advogada, para que você consiga agradar e ajudar o seu cliente, porque resolve uma situação de forma mais célere. Então, é importante. Não é obrigatório que a partilha de bens seja igualitária, tá? Os cônjuges podem defini-la de forma como acharem melhor, se for consensual. Também é outro ponto que eu queria trazer para você. O processo judicial será finalizado quando todos os trâmites legais forem cumpridos. É importante também lembrar que o mandado de averbação do divórcio deve ser lavrado em cartório para que ganhe a publicidade necessária, conforme exige a lei, e assim surta todos os efeitos perante a terceiros. E eu trago um exemplo aqui: uma cliente, Adriana. Adriana contratou para fazer o divórcio um jogador de futebol. Esse jogador de futebol, ele infelizmente acabou se machucando e acabou com a carreira dele. Ele estava no auge, esse jogador de futebol. Então, no divórcio, o apartamento que estava no nome dos dois, ele falou: não, já que estamos divorciando, era um divórcio litigioso, mas fizemos um acordo na audiência. Ele falou: pode ficar para você, a minha parte eu deixo para você. Ela não quis fazer o quê? A averbação disso. Ela não pegou a ata de audiência de conciliação do divórcio litigioso e não levou no cartório para transferir os 50% dele para ela ter 100%. Porque dizia ela que estava numa situação financeira difícil e não dava para fazer isso naquele momento. Ainda bem que o professor Júlio formalizou, né, que ela tinha que fazer isso, que ia dar dor de cabeça. E deu. 3 anos após, a carreira dele, em virtude de uma contusão, foi para por água abaixo. Ela conheceu outro rapaz, ele, por ciúmes, provavelmente, ele falou: não, eu quero a minha parte. Ele ingressou com uma ação de arbitramento de aluguel da parte dele. Ele teria direito a receber 50% do aluguel, porque ela só era proprietária de 50%, porque até então o acordo foi feito na ata, mas não foi registrado no cartório de imóveis. O que vale é o que está registrado no cartório de imóveis. Só sei que, no final das contas, ela perdeu o apartamento porque foi adjudicado para ele.
A parte dela foi adjudicada para ele em virtude dos débitos dos aluguéis. Olha como o registro é algo muito sério. Gerar publicidade é algo muito sério. Então, fez o divórcio, doutor, doutora, por favor, promete para o professor Júlio, hein? Oriente seu cliente a averbar o divórcio. Averbar o divórcio através da sentença, através do mandado judicial, para que gere publicidade. De fato, seu cliente fique divorciado ou divorciada. Senão, não fica. Não é só a sentença por si só. Tem que levar no cartório. E o mais importante, se tem partilha de bens, regularizar essa situação no cartório também, principalmente se teve acordo na partilha de bens, tá? Então é muito importante. Tem dois cartórios aí, o cartório que eu preciso provar que eu estou divorciado conforme a sentença e os cartórios de imóveis, quando existe uma partilha de bens e eu fiquei com o imóvel, então vou passar para mim a totalidade do imóvel. Então cuidado com isso, hein? Orientação importante. Quais são os regimes de casamento existentes no Brasil hoje, tá? No ordenamento jurídico, o quadro de modelos de regimes de bens, nós temos quatro. Regime de comunhão parcial de bens, que é automático hoje. Quem casa e não escolhe regime nenhum, quem casa e não faz um pacto antinupcial vai ficar com esse. Primeiro regime de bens. Tudo após a constância do casamento é dos dois. Lembrando que a união estável, se eu não escolho o regime da união estável, prevalece também o parcial de bens. União estável é outra coisa, hein? União estável eu não faço divórcio, eu faço dissolução. Quando nós falamos regime de bens, existe também o segundo regime de bens, comunhão universal de bens. Esse regime era o antigo regime automático. Hoje não. Mistura tudo, uma salada de fruta. Existe ainda a separação final nos aquestos. Por mais que pareça teórico, existe. Artistas, famosos, jogadores de futebol fazem. É um verdadeiro contrato. Alguns bens vão comunicar e misturar. Antes ou após o casamento. Existe o regime de separação de bens também, tá bom? Que é separação total de bens. Separação de bens, separação total de bens é muito chamado. Então vamos lá, fazer um checklist, hein? Comunhão parcial de bens. Atualmente é o regime mais adotado nos casamentos do Brasil, conforme o Código Civil, o artigo 1658, que considera-se comunhão parcial de bens o regime de casamento, onde somente os bens adquiridos na constância do casamento são considerados bens comuns do casal, tá? Vamos trazer as exceções? Importante, hein? Exceções. Contudo, existem algumas exceções, hein? Eu quero trazer para você. Anota aí, hein, doutora? Anota aí, doutora. Os bens adquiridos antes do casamento, ou os que forem adquiridos após, a partir do valor, né, proveniente dos bens particulares, entram nessa exceção. Os bens doados e herdados também entram nessa exceção. As obrigações anteriores ao casamento, inclusive dívidas, né? Bens de uso pessoal, os livros e instrumentos de profissão. Outra exceção, os proventos do trabalho pessoal do cônjuge, de cada cônjuge. E também as pensões e outras rendas semelhantes, ok? O rol do artigo 1660 do Código Civil elenca um rol taxativo. Os bens que entram na comunhão, tais como os bens adquiridos na constância do casamento, por título oneroso, bens adquiridos pelo fato, por fato eventual, trazer um exemplo, sorteios, loterias, prêmios na loteria, né? Vou trazer também mais um exemplo, as doações especiais, né, ou especificamente em favor de ambos, entre outros, tá? Nos casos, gente, de união estável, então anota aí, não optando o casal por registrar em cartório, em condição, essa condição será aplicado o regime de comunhão parcial de bens, artigo 1725. Lembrando que união estável, existe a união estável regularizada, aquela que eu faço a declaração no cartório, e a irregular. A irregular, quando existe o fim dela, briga, eu tenho que pedir o reconhecimento ou declaração de união estável com dissolução e partilha de bens. Quando a união estável já é regularizada, eu peço só dissolução e se tem bens, com partilha de bens, tá? Vamos lá, mais um regime de bens que eu quero aprofundar com você. Comunhão universal de bens. Esse regime está disposto no 1667 do Código Civil. Prevê que a comunicação de todos os bens presentes e futuros dos cônjuges, inclusive suas dívidas, salvo algumas exceções dispostas no artigo 1668, ok? Quando que é obrigatório o regime de separação total de bens, gente? Você lembra? Vamos aprofundar, né? O Código Civil, o artigo 1641, prevê que em algumas hipóteses definidas a lei, será obrigatório o regime de bens do casal, seja de separação total, artigo 1687 e 1688 do Código Civil, não havendo poder de escolha nesse caso, né, dos nubentes. E aí eu trago, quando as pessoas contraírem o casamento, não observar, né, as causas suspensivas da sua celebração, seria o primeiro ponto. Segundo ponto, casamento que envolver pessoas maiores de 70 anos. Tá?
Cuidado que a pessoa com 80, 90, ela pode sim vender bens, comprar bens, não precisa na anuência dos filhos. Ô, boato bobo, tem muito advogado, advogado orientando errado, hein? O sujeito só perde as condições cíveis quando ele é interditado. Ele ou ela, né? Esse boato bobo vem da onde? Daqui. Porque no casamento, a partir de 70 anos, eu sou obrigado a casar para o regime de separação total de bens. Então, mas não tem nada a ver com a autorização de comprar e vender bens. A confusão sai daqui, tá? Terceira situação, em todos os casos que há dependência para casar, também, ou suprimento legal. Mais um ponto, quando o pacto antinupcial passou a ser exigido, professor Júlio, eu trago a resposta para você. Diferente do que a maioria pensa, né, em muitas orientações erradas no YouTube, na internet, a gente percebe aí muita orientação errada, o pacto antinupcial pode abarcar, sim, diversas questões, e não somente a resolução de assuntos concernentes à separação de bens. Tal prática, gente, é obrigatória, sim, sempre que o regime escolhido pelo casal for diferente do regime de comunhão parcial de bens. Por isso, essa opção é a mais escolhida pelos casais, na verdade, por ser automática, é a parcial de bens, né? Por ser menos burocrática, não precisa fazer nada. Por isso, né? O brasileiro não quer muito trabalho, é nosso, é cultural. Aí você pergunta assim, mas professor Júlio, eu não aprendi na graduação que é pacto antinupcial. Se o cliente perguntar, eu vou ter dificuldade de responder ou explicar para ele. Então vamos lá, vou traduzir para você traduzir para o seu cliente, hein? O pacto antinupcial é um contrato elaborado anteriormente ao casamento, onde são determinadas regras entre os noivos, né? Tais normas de convivência, tem até cláusulas de traição, isso é conhecido, muito conhecido no casal americano, né? Artistas americanos, então tem, de indenização, Marcelinho Carioca, tem cláusulas de indenização, normas de convivência. Tem algumas, eu tive a oportunidade de fazer algumas minutas, obrigatoriedades, né, de relações sexuais, né, entre outros atos. Então, eu posso pactuar, eu posso combinar alguma coisa no pacto antinupcial. Então, são as normas de convivência. Previsão de alimentos e planejamento familiar, além de questões atinentes à separação, tá? É um documento totalmente adaptado, individualizado para cada casal. Esse assunto está disposto, se você quer aprofundar e quer fundamentar, no 1653, hein, e seguintes do Código Civil, ok? Um exemplo onde o referido contrato pode facilitar a vida dos cônjuges é quando uma das partes é empresário, né, e corriqueiramente precisa da anuência do outro para assinar documentos. Isso também pode ser estabelecido no contrato, onde a anuência pode ser dispensada. Então, aí eu trago um exemplo para você. Para que o documento tenha validade, gente, anota aí que isso é importante, hein? Para que tenha validade e eficácia perante terceiros, deve ser lavrado em cartório de civil, no mesmo onde ocorreu o casamento, onde foi realizado o casamento, ou no cartório de nota, onde as partes possuem os bens, tá? O modelo de casamento, o modelo de família de casamento, evoluíram muito, né, a partir de 1977, uma vez que os valores da sociedade mudaram, também mudaram muito, essa mutação constante, então nós utilizamos esse regramento. Trago para você hoje também, isso é importante falar, hoje a efetividade passou a ser o principal elemento, né, o principal elo entre os envolvidos. Então deixou, o direito de família deixou de ser amor e passou a ser, ou melhor, deixou de ser, deixou de ser algo frio e passou a ser amor, né? Não deixou de ser amor, passou a ser amor, né? Então hoje a afetividade, o amor, passou a ser valorizado. Então nós temos hoje a possibilidade de ações declaratórias de afetividade, para reconhecer um filho por amor e não por sangue. Então o direito de família deixou, retificando o que eu estava falando aqui, pensei uma coisa e falei outra, o direito de família deixa de ser algo frio, sangue, e passa a ser um direito de família do amor. Mais vale o amor do que propriamente o sangue. Tanto é que nós temos aí várias estruturas familiares diferentes. E existe a ação declaratória de afetividade. Então, hoje, a partir do enunciado 175 do Conselho Nacional de Justiça, nós podemos fazer o casamento de pessoas do mesmo sexo, né? Então, homens e mulheres. O matrimônio civil pode ser realizado tanto por homens e mulheres quanto por casais do mesmo gênero. E isso é permitido no Brasil a partir 2013, por meio da resolução 175 do Conselho Nacional de Justiça, tá? Então, também é importante, lembrando que também o gênero, né, que usufrui do casamento, pessoas do mesmo gênero que usufrui do casamento, também é divórcio, tá? Não tem outro nome na dissolução, não. Tá bom? Legal, vamos lá, dicas de ouro, hein?
Casamento, se você vai fazer o divórcio, então, tanto no judicial como no extrajudicial, conferir se o cliente quer mudar o nome, voltar a usar o nome de solteiro. Verificar a possibilidade da partilha de bens, antecipação da partilha de bens, isso é muito importante. Verificar a possibilidade no estado que você está advogando, se dá para já usufruir na ação de divórcio, você vai usufruir pensão, vai usufruir também regulamentação de guarda, regulamentação de visita, se é possível. Na maioria dos estados, não. Você vai ter que fazer ações separadas, tá? Então, atenção em relação a isso. A emenda 66 de 2010 veio, de fato, para poder simplificar muito essa questão do divórcio. Hoje o divórcio pode ser feito de forma consensual, naquela época também, mas hoje de forma direta, né? Eu não preciso mais separar para depois divorciar. Então, ponto importante que eu queria falar com você. Legal, né? Então, esse assunto é muito importante, nós precisamos dominar esse assunto para não orientar o nosso cliente de forma equivocada, né? Então, é muito interessante, muito importante aqui. Chegou um momento aqui que eu gosto muito, né? Nós temos aqui as perguntas, vamos lá. O Charles está perguntando aqui, tudo bem, Charles? Bom dia, eu sou obrigado a sair de casa? Não, ninguém é obrigado a sair de casa, hein? A não ser quando existe uma ameaça, existe a medida protetiva. Eu falo que a ação de divórcio é uma ação que puxa várias outras ações, né? Dependendo da situação. Tem filhos, pensão alimentícia, que pode ser feita ação de alimentos por fora. Tem questão de ameaça, medida protetiva. Tem a questão de filhos que não está dando certo a visita, regulamentação de visita. Regulamentação de guarda. Então, o divórcio pode gerar pelo menos mais umas 4 ações, né? Mas não é obrigado a sair de casa, não. E tem outra, né? Eu falei das ações de direito de família. Nós temos ainda as ações conexas fora ao direito de família. Ou seja, eu sou meeiro, eu tenho metade, a esposa tem metade. Ela não quer sair de casa, eu também não quero. Eu posso fazer uma ação de extinção de condomínio, eu posso fazer uma ação de arbitramento de aluguel para obrigar aquele que ficou no imóvel a pagar 50% do aluguel, proporcional à minha parte. Então, olha como o direito de família, principalmente o divórcio, ele atrai diversas outras situações. Por isso, o advogado precisa ser muito técnico, advogado-advogada, respirar, porque não é só orientar o cliente em relação ao divórcio, mas há outras ações que existem podem existir, além da questão psicológica também, nunca pôr fogo, né? Sempre tentar tranquilizar, tentar reverter a situação, uma situação consensual. A Judite, bom dia, Judite, bom dia, professor. Bom dia a todos, que legal. O Descartes aqui, bom dia, desculpa o atraso, problemas técnicos, fica tranquilo, acontece. Mais uma pergunta boa do doutor aqui, um abração para você e para a família. Hipótese, família compra terreno, posse e o vendedor some. Esse alienatário não era possuidor ou dono da ação para reaver o dinheiro, perdas e danos morais ou tem outra solução. Na verdade, é a ação, quando você compra de alguém que não é o dono, não é proprietário, não é possuidor, é ação de perdas e danos, mas é importante também fazer uma denúncia crime, porque aí nós vamos ter o quê? Uma questão criminal e uma questão civil. Agora, se você comprar de quem realmente era dono, aí seria ação de rescisão de contrato com devolução dos valores pagos. Legal, bacana. Olha só, hein? Bacana. Ah, já que falou de posse, eu quero trazer também uma situação, hein? O Superior Tribunal de Justiça decidiu que o imóvel irregular, a posse, cessão de direitos possessórios, também entra na partilha de bens, hein? Então, aquele imóvel irregular que eu tenha ou ela tenha, o casal tenha no divórcio, entra na partilha de bens, tá? O divórcio não regulariza por si só o imóvel irregular, claro que não, mas ele entra na partilha de bens, ok? Legal, chegamos ao final. Eu agradeço a você, muito obrigado por ter participado, a intenção é essa, te ajudar, para que você tenha conhecimento e possa ajudar o seu cliente, tá bom? Um abraço e até a próxima.